Oi, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta ao Spellcast University aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. Galera, vamos continuar nossa campanha. No último episódio nós fizemos muita coisa, inclusive nós colocamos um arco élfico aqui no observatório, que significa que todo mundo que estiver trabalhando aqui vai ter mais focos, vai ganhar mais bônus aqui que ele ganharia do observatório, que é insano pra gente. E antes de continuar nossa campanha, eu quero pedir pra você deixar seu like aí, se inscrever no canal se você é novo, e deixar aqui nos comentários o que, que você tá achando da série, se a gente deve continuar ou não, tá bom? Beleza, vamos continuar aqui então, galera. No último episódio, eu tinha pedido mais dinheiro aqui pra galera se aplicar, né? Pra galera vir pra universidade. O que, que eu vou fazer? Eu vou diminuir a quantidade de dinheiro que a gente tá ganhando disso, tá? Eventualmente o que a gente quer colocar free application. Por enquanto não. O restante das coisas, eu acho que tá tranquilo. Talvez get sponsor não seja uma ideia. Vamos tentar pegar um sponsor aqui pra gente fazer mais dinheiro, galera. Isso aqui seria bem bom pra gente. E pra eleição também, por enquanto, a gente não consegue fazer. Na verdade, eu preciso de mais pessoas. Então, melhor não fazer pra eleição, não. E eventualmente, eu quero fazer free applications e talvez pra eleição. Daí fica um pouquinho melhor. Dormitórios pagos não seria ruim. A gente ganharia uma grana da galera. E aumentar o quanto que a gente tá pagando pros professores também não seria ruim, assim eles ficam mais felizes e ensinam melhor. Ok, por enquanto vamos dessa forma, a gente não tá fazendo tanto dinheiro assim, né? Não precisa ativar os bônus de ganhar dinheiro aqui, e daí a gente consegue fazer alguma coisa. O Lorde das Trevas já tá com a barrinha lá no meio, meu Deus, anda muito rápido isso aqui. Vamos tirar uma carta arcana nesse momento, Arcane Amulet. Um elementalista e um portal mágico, eles vão ganhar um amuleto que vai gerar 30% a mais de mana arcana. Isso aqui é insano, tá? Porque a gente tem uma casa arcana pra isso, né? Então é muito bom. Tem um Royal Banner que a gente ativa e aumenta a reputação com o King. Bom também, mas não é tão bom quanto o amuleto, na minha opinião. E tem a sala interdimensional que vai aprender portal mágico, só que sem professor lá dentro, né? Contudo, diminui a insanidade, que também é muito bom. Porque vai fazer a gente gerar mais magia arcana, já que a gente tem mais um lugar pra ter na arcana. Ok, todo mundo concorda que o amuleto aqui é melhor, galera. Vamos lá. Lembrando que eu estou ao vivo aqui na plataforma roxa. Se você não me acompanha lá, comece a me acompanhar, porque é insano. Vai ser muito bom. Ó, galera, ficando Barret. Oh, no. Nossa, 3 de encantamento? Cara, quem que é o professor de encantamento? Por que ele ensina tão bem? Quem é o professor de encantamento? Eu quero ver. Vamos nos eventos aqui. Você. Off the back wagon. Menos 100 de ouro pra pegar uma carta. Gosto. Ou 2 de prestígio. Eu prefiro a carta por 100 de ouro. Meio que gosto. Wolf's Tooth não me ajuda em nada. Shamanic Staff não me ajuda em nada. E Arcane Crystal Staff. Tá bom? A gente pega. Arcane Crystal Staff. Usei. Mais personagens, ok? Isso é pobre, normal e neutral good. Arcane Scholar, que já me interessa. Ele se comporta mal. Esse cara aqui é insano pra Dumbledore. Ok, vem pra cá. Steadfast, Beautiful. Que é isso? Não aprende alquimia, tá bom. Médio, Smart. Uau, esse cara aqui é insano. E a gente poderia colocar ele em Nazgahik. Acho que Nazgahik é o lugar pra ele. Alguém quer ser esse personagem, galera? Ok, então o senhor Alisson vai entrar aqui em Nazgahik. Já que ele não aprende alquimia, então ele vai ir pra um lugar que é onde ele não precisa aprender alquimia. Aurélia, e aí? Pobre, meio lenta, old fashioned, agressivo, popular, mas é Arcane Scholar. O fato de ser Arcane Scholar combate o Beat Slow. Ele perde sanidade e ainda insulta os outros colegas. Vamos colocar em Tamboril, vai. Pode ser que dê certo. Bit slow, average, é um orc. O que o orc dá? Aprende 40% mais rápido nas salas de animal. Ele precisa do quê? Hã? E as necessidades deles é 20% mais lento. Cresce 20% mais lento. É interessante, né? Os orcs. Ele aprende os primeiros níveis 100% mais rápido, que é bem interessante. Ele se alimenta 30% mais rápido, que também é bem interessante. Ele não aprende shadow, ok? E ele é demoralized. Tá, ótimo personagem pra gente colocar em Tamboril, ou a gente coloca na classe geral? Ok, a galera quer que a gente coloque em Tamboril, a gente coloca. A gente tem um orc em Tamboril agora.
Pagamos as despesas e vamos visitar alguém. A gente tem que ir no Senhor das Trevas de novo, né? Porque a gente continuou com 25 lá. Então, let's go. Vamos lá. A gente pode pegar mais vampiros. A gente pode receber 200 de mana. Ou a gente pode aumentar em mais 5. E aí, galera? O que, que a gente faz? Beleza, galera. Vamos pegar mais 5 aqui de reputação dessa vez e não os vampiros, tá? Porque senão a gente vai ficar pegando vampiro ali pra sempre. E evita problemas, né? Vamos rolar a cartinha, a Shadow Deck aqui. Tem esse cara aqui que os novos estudantes têm a maior chance de serem Deep Folk. Não lembro o que Deep Folk faz, mas é isso. A sala para ensinar demonologia, a gente pode evoluir a nossa, a gente já tem uma. Ou correntes. Personagens ativos, estudantes ativos nessa sala são intimidados de se comportar mal, certo? Por alguns minutos. E aí, galera, todo mundo mandou eu evoluir da sala. E tá bom, a gente evoluiu. Let's go. Evoluído. Então vamos, né? Vamos gerar mana aí, galera. A geração de mana não tá das melhores. Como é que a gente tá em mana arcana? A gente não geramos nem 1000 de mana ainda. Meu Deus, tá difícil o negócio, galera. Vamos ver aqui, galera. Pelo menos a salinha aqui, a galera tá estudando demonologia ainda. Tem uns eventozinhos ali, o do Troll. Não quero clicar no C não, Troll. Quero clicar em todos os outros, menos em você. Deixa eu girar isso aqui. Tentáculos. Estudantes ativos nessa sala vai melhorar a demonologia e portal Magic. Mas vai perder um pouquinho de sanidade. Tá bom, um pouquinho de sanidade, é um pouquinho, né? Demonic Chamber de novo? Uau! E também tem os Raven Shoulders. Basicamente você tem que ter nível 3 em necromancia e assassinação. Em assassination. Vai gerar um de Reputation Point com o Senhor das Trevas toda vez que o estudante ganhar a Shadow. Cara, se chegar nesse ponto aqui, é muito bom, né? Ok, todo mundo concorda que é Demonic, não. Então vamos evoluir aqui. Uau, foi insano. Vamos rolar Alquimia. Veio o Aquarium de novo, mais uma Enfermaria. E veio um Ritual de Pintura Orc. Novos estudantes têm uma alta chance de ser um meio Orc. Bem, galera, dessa vez, por mais que eu queira colocar mais uma Enfermaria, eu vou com o Aquarium, porque a gente tá precisando de dinheiro. Deixa eu, inclusive, vir aqui e vir aqui. Não, aqui. Vai errado. Não, aqui também. Eu quero ir nas estatísticas. Aqui, perfeito. Vamos dar uma olhada aqui como é que tá o health. É, o health tem descido. Não, o health tá aqui em cima, na real. O health tá bom. Não tá ruim, não. Tem descido um pouquinho. O azul, a sanidade, tem descido um pouquinho, que é ruim. Aqui o tiredness tá ok. Só que a gente tem perdido diversão aqui, tem perdido comida, tá bom. A gente precisa de comida e precisa de diversão. Beleza, ok. Bom saber. Deixa eu rolar as outras coisas aqui antes de rolar o troll. Primeiro você, quem é você? Ó, oh, mais um formado. Tá bom, esse aqui rerola porque Peasant é foda, né? Rerolou, ganhamos 200 de ouro. Tá bom, é melhor que nada. Village Mage, yes. 15 mana de cada tipo. Acho que isso aqui é uma boa, né, galera? Beleza, vamos lá, vamos rerolar. Saiu um Minion. A gente ganhou 150 de Shadow, mana. E 1 de prestígio. Tá bom, ok. Aceitei. Lockwinder. Yes. 50 de Arcane, mana. Não é tão ruim, né? Poderia ser aventureiro, imp, smuggler. Lockwinder eu acho que é ok. Ok. Então, esse aqui era quem? Era Fiona. Fiona, então, deu certo aqui. Okay. Vamos aceitar o futuro dela. Vamos aceitar novos estudantes. Normal, average, ugly. Ugly... Ugly eu acho que tá de boa. E pretensions. Ah, pretensions não dá. Sorry, não dá. Claustrofobia pode ser. Sanidade pode ser. Ambicioso pode ser. Normal, miserable. Ah, pera, o que que você é? Deep Folk. Repele o Lorde das Trevas, o progresso do Lorde das Trevas igual ao prestígio ganho por esse aluno no futuro. Come 30% mais lento. Tá, ah, então é um personagem interessante, mas não tão interessante, né? Mas ela tem ambicioso. Tá, vamos tentar. Vai pra tamboril. E agora vamos falar lá com o Troll. E aí, Troll? Menos 175 de mana arcana. Pra perder menos 10 só. Pode ser. Depois a gente visita ele e vê o que que dá. Vamos usar o Standard Deck? Vamos. Sala comum, que a gente precisa, tá? Os estudantes da mesma casa podem descansar, isso que é muito bom. Mais um dormitório, que também é muito bom. E tem o Student Hall. A gente tá precisando disso aqui, hein?
Porque a galera tá ficando bem entediada. Ok, vamos de Student Hall. Vamos só decidir onde a gente vai colocar Student Hall. Acho que aqui tem um. Não, aqui é o dormitório. Vai falar que a gente não tem Student Hall também. O que é isso aqui? Refeitório. Cara, a gente não tem um Student Hall. Oh, holy, holy, holy. Isso explica, né, galera? Ainda bem que a gente pegou um agora. Vamos colocar esse cara aqui, talvez? Vamos colocar aqui, vai. Ok. O aquário a gente pode colocar aonde? No hall? Pode ser no hall. Os caras vão estar lá se divertindo e fazendo dinheiro. Faz sentido. O que é isso aqui? Ah, não. A gente tinha outro hall. Ok. Menos mal, então. Aqui é a sala de arcano. Aqui é o refeitório. Quer saber? A gente vai colocar isso no refeitório. Não dá. Oh, no. Tá bom, coloca no hall. Coloca o petzinho aí. Deixa lá, a gente faz um pouco mais de dinheiro dessa forma, né? Tinha esquecido de usar a carta. Mas a gente tá gerando bastante mana Shadow. Não dá pra reclamar. Mana Arcana tá ok, né? Seria... Dá pra gerar mais? Dá. Mas por enquanto tá ok. Tá tranquilo. Acho que tá dando pra levar. A galera tá reclamando. Oh, no. Aqui dos aventureiros, menos 30. Oh, no. Vou perder 15 vocês. Ok, vamos perder 15 aqui com a galera. Não é tão bom, né? Mas é a vida. Cadê o mapa local? Tá aqui. Como é que tá com eles? Cadê eles? Cadê eles? Aqui, né? Menos 10, tá bom. Bem longe da gente diminuir o custo dos salários. É a vida, né? Então vamos. Vamos lá, galera. A gente pode visitar. Seria interessante visitar o Lorde das Trevas. Pra pedir vampiros. Me dá vampiros, por favor. Ok. Já vou usar os vampiros. Vamos clicar aqui, mais personagens. Brilhante. Yes. Pobre, não tem problema. Bully é ruim. Bully é bem ruim. Diminui a sanidade da galera. Bibliofobia. Ruim. Arcana Scholar. Tá bom, né? Já tá decidido. Vem pra tamboril. Bit slow por... terrível, vambora. Smart, miserável, ok. Dependendo, dá. Toda magia 15% mais devagar e não aprende aquilo ali. É ambicioso, mais orc. Ah, smart, 20%. É, isso aqui combate isso. Então ele vai ser médio, só que ele é miserável. Quer saber? Vai embora, quero ser não. Vamos clicar aqui e vamos chamar nossos vampiros agora, galera. Vamos ver. Pum, vamos ver. Normal, pobre, steadfast, não perde sanidade, aprende light mais rápido, não faz muito sentido, mas tudo bem. É bully, diminui a sanidade dos caras, sério, vai embora. Smart é interessante, não é tão ruim essas coisas, é Shadow Discipline, yes, Nazgarek, só vem. Brilhante, aprendiz de alquimia, brilhante, Vem pra Nazgarek. Dumb é ruim. Dumb é bem ruim. Vai embora. Dumb de novo. Oh, God, meu Deus. Vai embora. Ok. Pelo menos pegamos dois caras muito bons, né? Vamos rolar mais uns cards aqui, galera. Shadow Deck. Veio Marsh Viltry de novo. Veio Skull. A gente já pegou Skull? Não me lembro. Necrostaff. Dois Necromancia vai produzir 30% a mais Shadow Mana. Interessante, hein? Meio que gosto do Necrostaff aqui nesse momento. Isso aqui vai aumentar... O quê? Os professores ativos nessa sala vai aumentar mais devagar... O quê? Vai diminuir o aumento dos... das necessidades dos professores, né? A velocidade que aumenta. Às vezes pode ficar... pode ganhar o new Ionized Trait. Isso aqui é ruim. E isso aqui, apesar de ensinar necromancia e demonologia, eu acho que o Necrostaff é melhor. Vamos de Necrostaff, galera. Level 2 de necromancia. É interessante. Dá pra girar de novo? Vamos girar de novo, então. Isso aqui é inútil. Isso aqui é inútil. Demonic Chamber. Yes. Nível 3 Demonic Chamber, galera. Meu Deus. Vamos gerar isso aqui. O quê?
Os personagens ativos nessas salas vão recuperar sanidade e melhorar elementalismo. Holy! Isso aqui é insano de bom. Gazebo permite os personagens admitir o landscape, admirar a paisagem, enquanto reduz o boredom, né? E melhora a sanidade. Isso aqui é bem interessante também. Só que é uma sala, né, galera? Também gera prestígio. Gerar prestígio é interessante. Isso aqui é um lugar que ensina Portal Magic, né? Mais diminui a sanidade. E galera, vamos pegar Birds. Eu acho que Birds is the way. Bom, talvez Birds não era is the way. Vamos olhar aqui em qual lugar que a gente vai colocar. Tá, vamos colocar esse cara aqui, galera. Eu acho que aqui é bom colocar. Porque a galera vem aqui, ó, justamente pra tirar o tédio, né? Meu Deus, eu não consigo clicar no personagem. Tá bom, o coisa não vai deixar. Mas enfim, eles vêm aqui pra tirar o tédio, diminui, aumenta a sanidade e ainda ganha elementalismo, então... é meio forte aquilo ali, na real. Acho que é bom. Tá gerando bastante dinheiro. Eu gosto da ideia. Talvez, galera, a gente já pode aproveitar alguns pontos daquilo ali. A gente já vai fazer isso. Vamos primeiro pegar os personagens aqui. Meio lento, miserável, death, que não é bom. Aprendi arcana, mas 25% mais rápido. Tá, esse cara não é bom. Eu vou começar a pegar caras melhores. Que é bem pago, pretensionis. Tá, isso aqui diminui. Esse cara vai embora. Eu não quero esse cara, não. Vamos clicar aqui. Vamos mexer um pouquinho aqui nas configurações, galera. Não nos estudantes, pra variar, eu sempre clico errado, né? Eu quero vir aqui. Vamos aqui nas regras. O que a gente vai fazer? Vamos colocar free application. Os caras não precisam pagar mais pra entrar. Acho que a gente não vai precisar. Contudo, eu quero estudantes mais educados. Talvez fique pior. I don't know. Vamos fazer isso aqui primeiro. A gente já tem com um sponsor aqui pra ganhar uma grana. Vamos pedir pra galera também pagar pelos dormitórios, eu acho. E talvez liberar comida. Eu acho. Não, vamos deixar assim, vamos ver como é que tá gerando dinheiro. Antes de liberar comida. Tá? Antes de liberar comida, vamos fazer assim. What? O cara criou um portal aqui, o que que tá rolando? Meu Deus, é uma biblioteca. Alguém foi sugado ali. Que isso? Infelizmente a sala é barulhenta. A gente pode pegar um Mystical Eye gastando 100 pontos de mana arcana, que me parece interessante. Pegar as correntes gastando 100 pontos de alquimia. Ou pegar um Pyre gastando 4 prestígio. Tá bom, tudo aqui me parece interessante. Talvez Mystical Eye seja melhor? Tá, vamos de olho místico aqui então. Ok? O estudante ativo nessa sala vai se sentir assistido e eles vão se comportar mais e trabalhar melhor por alguns minutos. Tá bom, isso é interessante. A gente pode colocar ele nessa sala. Colocar aqui, deixa aí. Beleza, vamos rolar mais algumas cartas aqui. Common Room, a gente tá precisando, né? Os estudantes da mesma casa podem descansar e tudo mais. Sala de alquimia. Sala de alquimia e mais um refeitório. Ok, vamos de Ultimate Room. Vamos colocar ela, galera. Aqui, talvez. Vou colocar ela aqui. Vou começar aqui. Apropriado, interessante. Poser, que é terrível. Covarde. Ok. Fã é interessante, bem interessante. O cara ser fã e apropriado também. Só que ela é laufuível, né? Tá bom, ok. Você vem. A gente pode rolar mais um deck aqui também. Gentle Lodge. Que é mais um cara pra fazer a limpeza, beleza. Health. Mais um Affle Maker, que não é ruim. E mais esse cara aqui, que os não humanos nessa sala vão melhorar a magia que eles mais sabem. Isso aqui agora pra gente é bom, porque a gente tem um monte de vampiro, né?
Eu acho que isso aqui é uma bom e o Alpha Maker também é bom. E aí, galera? Vamos com esse item aqui agora, galera. E a gente pode colocar ele justamente no lugar que ensina Shadow, né? Que não seria ruim. A gente pode colocar aqui nessa sala com... A gente quer aqui? A gente quer aqui, né? Muito vampiro ali? Tem, pior que tem, ó. Pior que tem, galera. Coloca aqui. Pronto, ok. Enquanto eles estão ali descansando, eles estão aprendendo. Deixei. Ok, galera. Estão me falando. Eu cliquei aqui na sala de demonologia. Como ela tá nível 3, a gente ganha uns pontinhos nela. Que são esses 3 pontos aqui. E se eu não mexer, ele aumenta a eficiência. Contudo, estão me falando que se a gente gastar 2 pontinhos aqui pra fazer o Summon Forbidden, pode ser que a gente fique melhorando a relação com o Senhor das Trevas. Então, me parece uma boa ideia. Vamos fazer isso. A gente perde um pouquinho de eficiência, o que tá ok. Mas a gente pode ganhar aqui um monte de relação com o Senhor das Trevas, né? Então, acho que faz sentido. Vamos clicar. Primeiramente, vamos visitar alguém. A gente pode visitar de novo o Senhor das Trevas pra chamar mais um monte de vampiro. A gente tá precisando pra fazer os leads. Vamos visitar ele lá. Vamos... White Dragon? Ganhar mais 15 de reputação? Tá bem interessante. Simplesmente mudou um pouquinho, né? Cara, White Dragon. O que será que é White Dragon? E galera, nesse caso aqui, vamos com melhorar a relação com eles. E Pegasus Rider Duel. Interessante. 75 de ouro pra ganhar o estádio. Eu gosto da ideia. A gente paga. Ganhar um monte de mana ou não fazer nada. Eu acho que eu quero. Eu vou gastar os 75 de ouro pra pegar esse estádio. Vamos pegar. Tem a galera aqui. Tem você. Bit slow, miserável, covarde, antissocial. Você vai embora. Normal, médio. Você vai embora. Paga bem. Esse cara aqui é insano. Nossa, esse cara aqui é insano. Vem pra cá. Smart. Sherry. É horrível. Perfeito. Vamos colocar o estádio, né, galera? Onde a gente vai colocar? Estádio é grandão, cara. Meu Deus. Uau, olha. Vamos colocar ele aqui? Vamos colocar ele aqui mesmo, né? Vamos colocar aqui só porque... Se bem que eu quero... Talvez no canto mesmo. Vamos colocar ele aqui, vai. Deixa ele aí. Deixa o estádio acontecer aí. A gente não tem eficiência, mas salvo engano isso aqui gera ouro pra gente, né? Então, sim, vale a pena. Deixa ele aí. Vamos rolar mais umas cartas, galera. Shadow Deck. Arena de Assassino, beleza. Impacto Infernal? Permanentemente melhora um professor. Esse professor não vai ser pago e pode melhorar a sua reputação com o Lorde das Trevas enquanto está ensinando. Uau! Tem o tapete do demônio aqui. Que os personagens ativos nesse lugar aprendem demonologia. É interessante. E tem a Arena de Assassinos aqui, né, galera? Beleza, todo mundo quer que eu pegue o Pacto Infernal. Vamos rolar aqui o deck arcano. A gente tem o Back Refinery. What? Quando o estudante atinge nível 2 em magia temporal, ele recebe isso aqui. Que aumenta em 20%. Que garante 20% a chance dele evitar ataques nas dungeons. A gente não tá trabalhando com dungeons, então não sei se é tão interessante. A porta entre os mundos. O estudante aprende portal e encantamento 25% mais rápido por alguns minutos. Ok. E tem a sala interdimensional. Nesse caso aqui eu acho que a sala interdimensional é melhor, né, galera? Vamos de sala. Vamos colocar ela... Pode ser aqui. Pode ser aqui também. Tá perto dos estudantes suficientes, tá perto dos professores suficientes. É, vai aqui. E agora o Pacto Infernal. Agora essa é a questão, né? A gente vai colocar onde? Deixa eu pensar aqui, galera. Deixa eu ver os professores. Beleza, galera. Vamos nesse professor aqui. Pronto. Visamos o pacto com ele. Deixa eu ver aqui. Ok, tá pactuado. Tá? Então, a gente não paga mais ele. Mas beleza. Deixa aí. Um monte de galera chegando aqui. Vamos ver.
Você assistir seu ball, menos 50 de ouro e pegar um refeitório, que não é ruim. Eu gosto da ideia. Menos 50 de ouro por um refeitório, vale a pena. Ah, tem você. O que, que foi? Ah, mais um. Yes, aventureiro. Ok, vamos rerolar. Imp. Imp é melhor. Ah, e é um estudante que nem se graduou tão bem, né? Pior que é smart. Tudo bem que ele tem death aqui, que já deixa tudo terrível. Bom, aceitei. Você é um imp. Imp não é ruim. Meio que gosta. Deixa eu ver sua ficha. Você não era dos mais espertos, mas mesmo assim aprendeu 2 em necromancia. Que pode ser bem interessante. Cara, olha isso aqui. Aprendeu 3 encantamento, 1 dump. Uau. Shadow Discipline. Ok. Shadow Discipline aprendeu 3 encantamentos. Vai entender, né? Insano o negócio. Tá bom, ok. Acho que eu aceito o Imp. Acho que eu aceito o Imp. Você é um Warlock. Yes. Demolidor Slayer Rating. Definitivamente. Uau. Agora sim. Aí sim, galera. Normal. Não aprendi arcano. Não aprendi isso aqui. Era atlético. Se movia muito rápido. Lawful Good. Aprendeu 4 em demonologia. 4, galera. E um encantamento. Insano. O que, que ele usou pra virar o Warlock? Demonologia 4. Exato. Demonologia 4. Insano. Ok. Aceita. Under... Ah, esse cara aqui é meio meh. 50 de mana também não ajuda. 1 de prestígio. Bem meh. Vamos rerolar esse cara, galera. Vamos ver o que, que ele é. Smart, hipocondríaco. Aprendeu 2, 1, 0. 1, 1, 1, 3. Será que a gente consegue coisa melhor? Eu acho que sim. Quanto tempo você ficou? 5 anos. Uau. Overall Undertaker. Rerola aí. Craftsmans, ok. Librarian, novos estudantes têm 1% de chance de ter o Worker Trait. Eu gosto da ideia. Esse cara aqui eu vou aceitar. Como é que você tá? Também era um smart. Interessante. Só chegou em 3 de demonologia e em 3 de encantamento, mesmo sendo smart. Que coisa, né? Tá bom. Aceita. Craftsman de novo. Yes. Aceito também. Vamos ver. Meio lerdo. Aprendeu Craftsman. Tá bom. Village Mage, 15 de mana. Meh. Enrola. Undertake, 50 de mana. É tudo ruim, né? Foi ruim do mesmo jeito. Pior que o cara tem 3 de demonologia, tem um monte de coisa aqui, né? Enfim. Ah, Peasant, aumenta a reputação em 5 e diminui prestígio. Não, enrola. Pera, como que você é? Smart. O cara é smart, velho. Como assim? Não faz sentido. A galera tá ficando muito cansado. Ok. Enrola. Undertake, tá bom, melhor que aquilo lá. Eles ou eles, né, galera? Vamos utilizar um refeitório. Nesse caso, galera, eu tô achando que eu vou colocar ele centralizado aqui mesmo, ó. Coloca um refeitório aí, beleza. Além disso, vamos aceitar mais pessoas aqui. Smart, Ugly. Tá, eu gosto dessa pessoa, na real. Perde um pouquinho mais de sanidade, mas é smart. Vamos colocar você, e é caótico. Vamos colocar você aqui em Tamboril. Você é pobre, você é brilhante. Yes, claustrofobia, não aprende Shadow. Tá bom. Se move lentamente. Provavelmente vai ser ruim. Reduz todas as perdas de vida em 20%. Esse cara aqui vai ser ruim, mas vamos testar ele em Tamboril. Ok, você é aquele cara que repele um pouquinho o Lorde das Trevas. É lindo. Voracious, come muito. Não aprende alquimia. Meio lerda. Tá bom, vem pra geral aqui. Beautiful. Agressivo, que faz os insultos ser mais fortes. E tiredness. Tá bom, não é ruim. Brilhante. Meio pobre. Bem interessante. Vem pra cá. Ok. É isso. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar esse episódio. Antes de encerrar, vou pedir pra você deixar aquele like. Se inscrever no canal se você é novo. Ativar o sininho e ficar por dentro de todo o conteúdo aqui. E é isso. Mais prazer ter vocês comigo. Até o próximo episódio de Spellcaster University. Tchau, tchau.